Sacado. Pode sacar, pô. Saca a camisa do monstro. Bora, caralho. Você quer ver essa porra, velho? Bora, compadre. Ajuda o maluco, tá doente. Vem. É melhor o ano todo. Vem, compadre. Negativa, mano. A mina se prepara pra sentar. Desse jeito vai me fazer delirar. As minas do meu prepara pra delirar. Desse jeito eu vou gozar. Eu vou gozar aqui. As minas vai sentar. As minas do baile do O que você quer? vou gozar. Empurrando desse jeito tem que eu te dar o pino. Tô vendo aqui, sério? Com essa cabeça aí que você tá falando, Essa parte aqui da frente. Vou gozar. trapézio descendente. Empurrando desse jeito vai me fazer delirar. É nóis, caralho. Trapézeira buscando, caralho. Segura a gente, que eu já vou buscar. Aqui é bodybuilder, porra! Vai subir árvore, é o caralho, porra! Ó o homem ali, pô! É 13, porra! mesmo, caralho. Caralho, subir árvore, eu vou derrubar todas essas árvores aí do Parque Ibirapuera, porra! Manda o Double Porra! Então é isso aí, galera do canal Fê Franco Pro. Estamos aí finalizando o treino. Acho que deu pra vocês pegarem hoje bastante informação, beleza?